Olá, seja bem-vindo a mais uma edição do Band Entrevista. O programa de hoje fala sobre investimentos. Apesar da crise, todo mundo trabalha para sobrar um dinheirinho no final do mês, não é mesmo? Ou tem aquela reserva que muitas vezes poderia render muito mais. Mas qual a segurança de sair dos investimentos tradicionais, como a caderneta de poupança? E a economia do país pode mexer com as formas de investimento e até mesmo colocar em risco o dinheirinho guardado? Para falar sobre esse e outros assuntos, o programa recebe hoje Bettina Roxo, economista e analista de consumo da XP Investimentos. De tradicional família joseense, Bettina se formou na INSPER, uma das mais conceituadas instituições de economia do país, em 2014, e tem passagem por bancos como o HSBC e o Bank of America. Ao meu lado, o jornalista Elcio Costa, em mais uma semana. Bettina, obrigado pela presença aqui no Band Entrevista. A população em geral, né, o brasileiro médio, ainda é muito conservador quando se fala em investimentos? Ele já começa a falar em investimentos com medo, é assim? É, acho que tem uma parcela grande que sim, né? Inclusive quando a gente vê ainda a alocação na poupança, tendo em vista que temos outros ativos mais interessantes, mais rentáveis e até muitas vezes com um risco baixo, como na poupança, dá para se dizer que sim, ainda tem um conservadorismo grande. Porque a gente teve durante muito tempo a questão da caderneta de poupança como a garantia de que seu dinheiro não vai se perder, o risco praticamente zero. Hoje, com os juros baixos, a gente tem a caderneta de poupança quando muito empatando. Às vezes a pessoa a longo prazo acaba perdendo dinheiro. Você acha que as pessoas não saem desse fundo por falta de informação? Eu acho que falta um pouco ainda de maior entendimento sobre o que a gente está passando, né? Nos anos passados, os juros eram muito altos no país, então não era tão difícil investir tanto o dinheiro desse jeito. Agora, com a queda da taxa de juros, né? Hoje a Selic está em 6,5%, então é necessário ter um entendimento maior para ver quais são as outras opções de investimentos que rendam mais. Então, tem muito esse fato do próprio entendimento sobre isso e também um período muito longo, né, que foi se falado muito da poupança. Hoje, também, novas casas de análises e mais acesso à informação ajudam muito nesse sentido para as pessoas aprenderem mais sobre investimentos e se sentirem mais confiantes na hora de investir em outros ativos. Coline estava falando sobre isso, e durante muito tempo poupança virou até sinônimo de uma forma de guardar dinheiro, de investir dinheiro. No Brasil, poupança virou a forma de defesa do dinheiro da pessoa, né? Mas o pequeno investidor, o cara que tem lá guardado, sei lá, 2 mil, 5 mil reais, 10 mil reais que ele tem para uma emergência, quais são as possibilidades dele começar a investir e que perfil que ele deve adotar ou qual o caminho dele investir esse dinheiro? Isso é muito legal que você falou de perfil, que isso é uma das coisas muito importantes, né, quando a pessoa começa a investir, entender qual que é o perfil dela. Hoje, né, tem diferentes tipos de perfis de investidores, o perfil moderado, o perfil conservador, o perfil mais agressivo que aguenta mais volatilidade, por exemplo, da bolsa, né? Agora, o perfil mais conservador é mais interessante ativos que tenham menor risco, uma liquidez, né, diária, potencialmente, e uma rentabilidade mais assegurada. Então, quando a gente fala de uma classe de ativo alternativa à poupança, poderia ser o Tesouro Direto, por exemplo. Quando a gente fala de Tesouro Selic, que é um dos títulos, né, do Tesouro Direto, é um título que rende mais do que a poupança. Hoje, a poupança, quando o juros está abaixo de 8,5%, a poupança rende 70% da Selic, né, que é a taxa de juros, enquanto o Tesouro Selic rende 100%, para uma liquidez diária e para um risco também muito baixo. Hoje, o Tesouro Direto é garantido pelo governo federal, enquanto a poupança é garantida pelo Fundo Garantidor de Crédito. Então, assim, o risco é realmente baixo. Mas muitas pessoas ainda não conhecem esse tipo de investimento. Seria um investimento, né, de risco baixo, também de perfil conservador, mas alternativo e que rende mais que a poupança. Rende mais que a poupança, exatamente. Em compensação, os números mostram que o brasileiro ainda consegue, ele é tradicional nisso aí, como o Nicolini falou. A alocação, justamente, em poupança ainda é 16 vezes superior à alocação no Tesouro Selic, por exemplo. Então, realmente, tem bastante espaço ainda para o Tesouro Direto, né, e a poupança segue ainda muito representativa. Isso quando a gente fala para um perfil mais conservador. Quando para perfil moderado, perfil mais agressivo, tem outras classes de ativo, né?
Mas para uma pessoa que está começando, faz sentido começar num ativo que seja menos arriscado, até para entender um pouco sobre esse mundo de investimentos e começar a ganhar mais confiança sobre o assunto, né? Ou seja, não tem uma regra geral. O que é bom para o Elcio pode não ser bom para o Nicolini? É mais ou menos assim? É mais ou menos isso, é. Então, tem que entender muito... As pessoas acham que tem uma fórmula mágica. Não, precisa colocar o dinheiro em tal lugar que vai ser bom. Muitas vezes quer fazer o que o outro fez, isso, né? Então, não é assim. Não, é muito importante as pessoas entenderem até qual que é a aversão a risco que ela tem. Por exemplo, eu posso precisar de um investimento daqui 2 meses. Você pode precisar daqui 1 ano. Isso faz total diferença na hora de colocar, na hora de alocar o seu investimento, né? Então, não só quando a gente fala de risco, então da própria volatilidade, como também do prazo, né, do horizonte de investimento que você almeja. Agora, a gente percebe nos noticiários econômicos um sobe e desce muito grande de dólar, de bolsa. O Brasil segue num momento complicado da vida econômica. Quem não mexe com investimento constantemente olha e fala assim, nossa, tenho medo de mexer no meu dinheirinho conservador. Vou continuar guardando embaixo do colchão. Debaixo do colchão, alguns falam até isso. Tem tudo a ver ou não? Não é porque o Brasil está num momento delicado que não se pode investir e ganhar dinheiro? Pode-se? Sim, pode. Tem diversas classes de ativos, justamente, que ajudam a fazer esse equilíbrio em períodos mais conturbados, digamos assim, né? Então, quando a gente fala de um período mais volátil no curto prazo, principalmente para a Bolsa, né, que muitas vezes assusta, hoje a Bolsa caiu 3% no dia, tem gente que fala, nossa, perdi 3% do meu patrimônio que estava em Bolsa hoje. Isso é muito, muito importante entender que o horizonte tem que ser trabalhado, né? Então, muitas vezes, um curto prazo é mais desafiador para chegar num longo prazo mais favorável. Então, se você consegue segurar o seu investimento nesse período mais conturbado, pode ser que faça sentido para você. Agora, se você acha que esse curto prazo não faz sentido no seu horizonte de investimentos, realmente faz sentido um investimento com menos risco, com uma taxa pré-fixada que você já saiba, né, quanto você vai ganhar e diminua essa sua preocupação com os investimentos. A gente vê, principalmente quando fala-se de bolsa, a gente vê aquela historinha daquela senhorinha nos Estados Unidos, do interior dos Estados Unidos, que junta o clube de crochê para investir na bolsa de valores e tem uma rentabilidade alta, né? Isso é um cotidiano, é uma brincadeira, uma imagem, mas é um cotidiano do perfil do investidor americano. Como é que a gente sai do estágio atual brasileiro, que investir em bolsa não é uma questão comum, para essa questão de buscar, do cidadão comum buscar uma rentabilidade que de repente pode ser maior para ele? É uma questão de cultura? Eu acho que também, né? Mas muito tem a ver com esse fato da taxa de juros em queda agora no país. O país, por muitos anos, foi um país de taxas de juros altas, então não tinha essa necessidade de buscar outros investimentos, que é ao contrário dos Estados Unidos, né? Que a taxa de juros é muito baixa, então os investidores precisam buscar formas alternativas para terem uma rentabilidade maior. Para fazer o dinheiro lucrar. Exatamente. Então, agora que a gente está vendo essa trajetória, né, de taxa de juros mais baixas, faz sentido a busca por investimentos que rendam mais do que a própria taxa de juros. E a gente vai falar um pouco mais de risco de bolsa. Não saia daí, o Band Entrevista volta logo depois do intervalo, falando um pouco mais sobre economia e investimentos. Até já!